Fala galera, hoje vou falar para vocês tudo que eu sei e tudo que eu acho sobre o Kemper Cab, que é essa caixa da Kemper maravilhosa com falante especial. Então, enquanto eu conto tudo para vocês, inscrevam-se no canal, dá um like, salva, faz aquele negócio todo para que a gente continue fazendo vídeos. Valeu! Hoje vou mostrar para vocês algo que a gente está ouvindo falar muito por aí, que é o Kemper Cab. O Kemper Cab com Power. O Kemper Cab é uma caixa feita especialmente para o camper, com um falante chamado Kemper Cone, que é um falante FR-FR, e com uma potência. E é uma caixa totalmente dedicada para o camper. Ela não é uma caixa boa para você usar com outros periféricos, tipo Helix, GT1000, Quad Cortex. Ela foi feita para ser usada com o camper e com o próprio DSP que tem dentro do camper para você poder timbrar da melhor maneira. Quando você liga um outro equipamento dela, ela fica um pouquinho mais veladinha. E no camper, para você usar essa caixa, você tem que habilitar a função Kemper Cone. Então eu quero mostrar para vocês como isso funciona e como é o som. Quero também que vocês entendam que o que a gente está ouvindo aqui é a caixa microfonado com o meu C12, não é som de linha não, tá? E o seu som mais ou menos do que eu estaria ouvindo aqui. Estou usando o microfone C12, que é um microfone sensacional, para ser mais ou menos a nossa orelha, né? Que seria qual a sensação que a gente tem do lado do Kemper Cab. Bom, a primeira coisa que eu tenho para falar para vocês é que essa caixa, sim, te dá a sensação de que você está tocando com o teu amplificador do lado. É diferente das caixas FR-FR, que são uma monitoração maravilhosa. Mas essa aqui foi feita para te dar a sensação de que você está tocando num amplificador. E é muito, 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 muito doce, som muito realístico. Se você fechar o olho, você fala, eu tô com amp aqui. E eu acho que essa foi a proposta do pessoal da Kemper em relação a essa caixa. Eu já expliquei no review da Headrush, as caixas FR-FR são caixas de full range. Então elas vão com todo o range de um monitor de alta definição, para que você possa ter nessas caixas a mesma sensação, às vezes, não de um estúdio, mas de todo o wide, né, de toda a resposta de frequência que os simuladores têm. Que no caso, o simulador, relembrando, é um amplificador microfonado num lugar. Então você, quando ouve nas caixas, você está ouvindo não o amplificador do teu lado, e sim aquele amplificador microfonado numa outra sala. Então essa é a imagem que está vindo. No caso do Kemper Cone e do Kemper Cab, eles fizeram uma tecnologia para que você tenha a sensação de que é o amp que você está ouvindo do teu lado. Esquece a microfonação. E para isso, eles criaram um sistema para você ter a resposta do falante que você quer dentro da caixa. É basicamente como se ele tirasse o microfone, porque, por exemplo, se usar um 57 ou usar um Royer, são sons diferentes. Eles bypassam o som do microfone e fizeram um DSP especial para que a caixa simule o som do falante que você coloca aqui. Então, nesse caso, eu estava usando um Celestion G12. Mas eu vou mostrar, por exemplo, como seria um Creamback. Eu mudei aqui para Creamback.
e vou passar para um V30. Já ficou mais aberto, um pouquinho mais bright. E você aqui no Imprint Select, você tem muitos falantes para você experimentar e timbrar. Botei um outro Celeste e já mudou o timbre. Ficou mais veladinho, eu gosto mais, inclusive. Então, essa caixa foi feita basicamente para trabalhar com o Kemper. Vou repetir, não é uma caixa para você usar com os outros simuladores. Vou mostrar para vocês o que acontece quando eu desligo a função Kemper Cone. Ele fica mais veladinho e com menos definição. Aí eu ligo a função Kemper Cone, que vem dentro do Kemper. Muito real, é muito doce o som. Eu tô dizendo doce no sentido de que ele tem ar, vem um ar que é diferente de quando você usa uma boa monitoração. Normalmente, uma boa monitoração, o som vem um pouquinho mais chapado. Bem bom, mas vem assim, meio cru na frente. Esse aqui parece que tem um mel muito diferente. Eu já comecei tocando com o bass ligado, porque eu gosto. E basicamente ele dá um punchzinho na baixa, que é exatamente o que a gente sente com os amps do lado, né? Então vou desligar para vocês ouvirem. Agora ligando o booster. Aqui do meu lado vem o grave perfeito. O que acontece? No caso do Kemper, quando você liga o monitor no Kemper Cab, na função Kemper Cone, a saída master 1 e 2, ela continua indo normalmente para a mesa. Então você consegue mandar para a mesa o som que seria do Kemper com os microfones que estão naquele profile, e o que vai para o Kemper Cab é um amplificador com a simulação dos falantes que ele propõe para você, e não com falante que vem no próprio profile. Tem uma coisa que acontece com essas tecnologias que, por exemplo, quando você vai fazer a transcrição de um som de um lugar para o outro, imagina que você, quando faz um profile com uma caixa de 4 de 12, ele vai te entregar depois essa caixa com 4 de 12 microfonada do jeito que você microfonou nas caixas do teu estúdio. Mas quando você manda esse sinal para uma caixa de 1 de 12, como é que ele vai traduzir 4 de 12 no falante de 12? Isso não existe. E aí acaba criando um som que pode ser até legal, mas não é um som verdadeiro, né? O que mais me preocupa hoje no mundo digital é que você passa a ter sons que não existem, né? Que claro que eles podem ser legais, mas eu sou um cara que ainda procuro os sons clássicos de guitarra, são os que me emocionam, pelo menos. Claro que se eu ligar e ficar um som bom e combinar com a música, eu vou também usar, não tenho preconceito. Mas a princípio o que eu vou procurar é o som de um Deluxe com um falante de 12 ou um som de um Bogner com 4 de 12. Para ele fazer essa tradução para um falante de 12, acaba ficando meio estranho na grande maioria das vezes. Então, esse sistema faz com que você assuma que você tem um falante de 1 de 12 e você tem o melhor som desse amplificador no falante do Kemper de 1 de 12. E ele acaba não usando o som da caixa que foi feita originalmente, trazendo uma nova caixa com vários falantes à tua disposição.
Olha só, por exemplo, a diferença desses dois falantes. O JBL agora. Tentando fazer a mesma frase para soar parecido. Então, por exemplo, dá uma olhada como é que soa o Dumble com Greenback. Esse seria o meu Bogner Profile que eu fiz com o Greenback também. E esse é o meu Deluxe First Call. O que eu tenho para ressaltar do Kemper Cab é que ele te dá a sensação que você está com o amp do lado, não é apenas o monitor. Principalmente pelo fato dele acabar bypassando os microfones com os quais o profile foi feito e substituir por simulações deles de falantes específicos. Então ele acaba fazendo com que a simulação de falante específico faça o falante da Kemper, o Kemper Cone, soar exatamente igual ao falante que estaria do teu lado. Então não é mais a monitoração de um rig inteiro com microfones e prés e tudo mais. É como se o Kemper fosse até um amplificador, do amplificador para frente ele cria um outro falante que joga dentro desse falante, sem os microfones. Estou falando várias vezes isso porque eu sinto que existe uma confusão no entendimento do que são esses equipamentos virtuais. Então as pessoas falam, mas não é igual a tocar no meu amplificador do lado. Não, não é mesmo. Porque mesmo o som que foi feito o profile não era o som do amplificador do lado. A pessoa bota o amplificador num lugar, bota o microfone, ouve através das caixas do estúdio e ali sim traz aquela informação para dentro do profile. E isso cria o som do amplificador microfonado. O amplificador do lado é outra experiência, única inclusive, que é maravilhosa, né? Você tem um amp do lado, você mexe nos controles e naquele momento, em tempo real, você tem a volta do que o amplificador te entrega, né? Então isso é muito importante. Então é isso. Uhul! É isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.